vassoura. O quê? Eu, por exemplo. Não. Ah, você pode passar, velho. Ficar onde tem isso aqui? Então, peraí. Aí você vai achar a sua pista, a sua próxima pista lá. Agora eu vou achar. Edu, vem aqui passar repelente. Essa é a sua pista inicial. Onde você acha que está? Edu, essa é a sua pista inicial. Não, mas são quatro, cinco pistas. O que você acha disso daí? Edu. Edu. Já pode ir? Ian, vem passar o repelente. Ian. Repelente? Já, já. Vai. Tá começando. Vai. Achou? Mostra aqui. Mostra aqui. Leva lá. Tem mais uma. Nas flores. Esquentando. Esfriou. Yes! Qual que é a próxima? Tem deixa eu ver. Não, é o desenho. Qual que é o desenho? É isso aí que vai. A figura. Eu tô tentando achar o meu. Qual que é o seu desenho, Edu? Árvore. Ah, vem cá, presta atenção. Olha, presta atenção no desenho. Está nos desenhos. Vocês pedem ajuda para a tia Kelly se precisar. Entendeu? Por exemplo, dá para identificar onde que é isso aqui? Não. Alice, ajuda, é porque a de vocês é junto. Tcharam! Próxima pista, onde é? No balanço, Lara. Yes! Qual é o nome da louça? Eu tô esperando até a mão. Ô, Edu, onde você vai?
Já, Edu? Qual árvore será, hein? O que é esse desenho aí, ó? Não tô tentando achar o meu. Qual que é o seu desenho, Edu? Árvore. Ah, vem cá, presta atenção. Olha, presta atenção. Tem mais pista. Deixa eu ver a pista. São quantas pistas? Olha o desenho. Não sei se é quatro. Quantas pistas são, Jair? Cinco. Qual que você pegou agora, Ian? Então, onde tem bujão de gás na chácara? Ah, aí, tem vários. Tem mais? Tem três. Tem quatro. É grande, muito grande. Aquela? Muito grande. Aquela? Muito grande. Eucalipto? A outra ali? Onde era a sua caverna? Olha! Olha, tá chegando! Aonde? Tá chegando? Não! Tá frio! Frio. Tá esquentando. Achei. Aí também não, pegaria fogo. Mas pra lá um pouco, ó. E as outras portas? Pode abrir. Tchau! Tá? Thank you.